beginning. Oh, a legenda é boa, hein? We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing. O do Alan é bonito, né? Tem como, mano. Check Norris vai pelo 5. Vou prestar atenção, chat, que eu, às vezes eu não presto muita atenção, mano. In a horror story, there are only victims and monsters. Ah. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. Legenda? This is not the ending I wanted. Ué? This story will eat us alive. Oxe, a legenda só foi. This story is a monster. And monsters wear many faces. Irônico que no dia do Alan Wake você acordou mal. A legenda tá escrita, mas não tem ninguém falando nada. Me mostre o quê? Deixa rastro na areia. Não tô conseguindo ver se tá deixando. Acho que não, né? Essa legenda já senti que tá meio bugadona, né? Porra. Ah, não, agora arrumou. Caralho, família. Meu barco afundou aqui, mano. Meu barco afundou. Cheguei de náufrago na praia. É só no começo, depois fica safe a legenda? Ah. Porra, escuridão. Deixa eu ver se a planta... planta mexe quando eu passo, hein? Isso vai pro YouTube? Meu príncipe, vai depender do YouTube me dar bom ou não, tá ligado? Até hoje, todas as cenas de sacanagem foram pro YouTube. A gente tá pouco se fudendo, tá ligado? Caralho! Nossa! Caralho, que bonito, né? Ó. Começou a chover, mano. E eu tô sem... Que isso? Eu tô sem casaco, mano. Puta que pariu. Vou pegar uma gripe. FPS caindo? Tá lisinho pra mim, meu príncipe. Opa! Ah, eu tenho que dar a volta, eu acho. Eu não atravesso esse pau aqui, né? Não. Preciso da luz, preciso da luz! Eita! Que isso, família? E agora? Eu corro? Ai, tomei uma bala! Eu vou correr! Ai! A porra! Era pra eu morrer aqui? Ah, era. Não, era pra eu morrer, cara. Ah,
Vai arrancar o coração do mano. Meu Deus, arrancaram o coração do cara. Olha a biluguinha dele. Acordado. Relaxa. Já acordei. Ih, quebrei pelos 10 subs de presente. Caralho, meu jogo. Não tem como o jogo ser ruim, mano. O nome do jogo é Alan, velho. Foda-se. Matei o porreta. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault. People get all murdery. Pessoas gostam de matar. Ah, não é todo mundo que gosta disso daí não, tá? Eu não curto, não. Just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan. I will. Bye, kiddo. Esse é o jogo do cara que canta Faded? Cara, não sei nem o que é isso. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Ó, a sincronia dos polícia? It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Tá tão alto. Okay. Any words of advice? Aumenta um pouco. Nothing that would cheer anyone up. Cara, olha a vibe indescritível que tá rolante. Caralho, mano, isso daí é in-game? Here we are. Não sei se é in-game, parece muito, tá muito bonito. Não, não é in-game não, eu acho. Time to get to work. Não, não era in-game nem fudendo. Agora é in-game. Tá, mudou nada. Tá bonito do mesmo jeito. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car. So where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Convite. Return 1. Vá até a cena do crime e ache os policiais. Chat, deixa eu fazer um teste. É de... da... onde que é que eu vejo isso? Era do brilho. Aqui. Eu acho que esse sRGB fica melhor, né, do que esse 2.2. Fica meio claro, né? Fica meio washed a imagem, né? É, eu vou deixar esse RGB mesmo. Mapa. O mapa existe... ai, mano, que porra de ativamente é esse? O mapa existe lugares importantes na cidade. Deixa eu ver o mapa. Tá, esse é o mapa. Onde que eu tô? Ah, tá, eu tô aqui. Ribeira, chalés de aluguel. Quit your belly aching, Thorn. I'm up here now. That's just how the cookie crumbles. Oxi. Hey, over here. E aí, tropa? Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson.
Eu é que mando aqui. Saga Anderson, I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Where are those damn feds gonna show up, Mulligan? Federal agents right here, Thornton. Hmm? My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Cara, um resumo cairia bem, primeiro. What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know, inside. Alguma testemunha? Alguma testemunha? Were there any witnesses? Yeah, a couple out of towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took him back to town a while ago. Vamos dar uma olhada no corpo. I want to see the body. Eu não quero ver gente morta. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Tô feliz por conseguir ver a vegetação. They got it. Tá parado, né? Deixa começar a andar. Tá, esse galho não mexe. Se fosse Red Dead Redemption 2, o galho com certeza mexeria e ainda cairia o orvalho dele. Mas tudo bem, né? Primeiro defeito, já achei aqui. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Você pode acessar o quadro de casos dentro do lugar mental. Eita porra! The mind place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. É o Heavy Rain? Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. Não é no Heavy Rain que tem um palácio mental também? Objetivos, 2. Vá até a cena do crime, tá. 2? Pra mim isso é 1. Ah não, são 2. É ir até a cena do crime e encontrar o policial no mercado. Quadro de casos. Dá uma olhada aqui, né? Everything we know about the previous murders. Os assassinatos de Cauldron Lake. Worth taking another look. O quadro de casos é uma técnica mental que permite que Saga analise pistas e avance a investigação. Você pode usar W para se movimentar, dar zoom com o scroll e mover o cursor. Agora você pode explorar livremente o caso. Tá. Não, não queria sair não, eu quero explorar livremente. Tá, vítimas. Todas as vítimas dadas como desaparecidas em 2010, sem outros pontos em comum. Ted Lane, dentista, ferimentos de faca, inchaço e hematomas no pulso. Wendy Davis, professora, corpo inchado, ferimento grande no tórax. Percy Wolf, lojista, hematomas, coração removido também. Encontrado 2 semanas, ferimento no peito foi considerado a causa da morte. Daí, método de matar. Pequena diferença nos homicídios. Inchaço é a única coisa em comum entre os corpos, mas não a causa da morte. Traumatismo no tórax. Exposição a post-morte em água. Hematomas em pulsos e pernas. Corte profundo no tórax, coração ausente. Todos os corpos apresentam inchaço. E o perfil do assassino. Tatuagem pós-mortem, sei lá como é que fala isso. No corpo. Os alvos dos assassinos não têm traços perceptíveis em comum. Traumatismo no tórax lembra técnicas de corte em açougue. Ocorreu uma série de assassinatos perto da cidade de Bright Falls. Encontrar as conexões ajudará. Bright Falls é a cidade do primeiro? Se não me engano, nada a ver. É, né? É só pra relembrar. Aqui é o mapa. Tá, foda-se. Não quero ver o mapa. Tem mais alguma coisa pra ver aqui? Não, né? Acho que aqui é só isso. I see you're already hard at work, Anderson. Visitas ao lugar mental não pausam o jogo. Ah. We're just getting started. Tá. Let's head down the hill to the crime scene. Vê quantos FPS tá pegando a 4090. Tudo no talo. 85, 86. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. We've cracked cases that had the rest of us baffled.
I don't want to slow you down. TLSS tá ativo, tudo ativo. TLSS, frame generation. Deixa eu tirar. Não, calma. You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Deixa eu tirar. Será que tem que reiniciar o jogo? Espero que não. Deixa eu tirar DLSS. Como é que tira a porra do DLSS? Como é que tira a giromba do DLSS? Sei lá, mano. Na res? Não, eu botei FSE. Tira essa porra. Já tirou? DLSS é a aba? Ah, é? O que mais dá pra tirar aqui pra gente ver? Só, né? Nossa! Tem DLSS 40 FPS numa 4090. 40 FPS. Aqui, ó. Tem DLSS. É, irmão. Tem o frame generation, né, no caso. Vou botar o frame generation. Cara, dá pra botar aqui na qualidade também, né? Eu tô na resolução padrão, né? Por que isso daqui tava desligado? Ou desligou agora? Pronto, voltamos. Vou ver o jornal. Caos em Cauldron Lake, massacre no chalés de aluguel. Homem misterioso ataca turistas no meio da noite. Domingo, uma noite tranquila de churrasco e pescaria até tarde, foi violentamente interrompida no sábado. Põe desempenho do LSS? Não, fica muito ruim desempenho, mano. Eu só uso no máximo qualidade. Vou deixar padrão, tá bom. 80 FPS tá bom, mano. Bom não tá, né? Bom é 200, mas dá pra jogar. Quando um agressor misterioso atacou visitantes no parque, gerando caos e destruição no chalés. O incidente deixou 3 pessoas feridas, das quais uma foi internada no hospital local. É, em relação ao paradeiro do invasor, a polícia de Bright Falls ainda não emitiu uma declaração oficial, deixando os habitantes locais em situação de incerteza. Perdi. Testemunhas do crime ficaram visivelmente abaladas e uma delas afirmou: estávamos rindo, assando marshmallows, quando de uma hora para outra ouvimos gritos dos chalés. Não sabemos o que estava acontecendo, então chamamos a polícia e começamos a correr na direção oposta. Disse Kurt, minha outra testemunha ocular, prefere não se identificar disso. Foi como se ele tivesse aparecido do nada. De repente meu cachorro começou a latir igual louco e esse psicopata surgiu no meio das árvores. Acho que nunca mais vou me sentir seguro na floresta. O representante do chalés de aluguel, que prefiro não se identificar, fez questão de lembrar aos clientes: se alguém tiver planos de ficar no nosso belo chalés desse verão, entre em contato conosco, pois talvez seja necessário rever algumas reservas por conta do estado do chalé que foi alugado. O representante também lembrou a futuros e potenciais visitantes das incríveis comodidades que podem ser encontradas no folheto no site de sua empresa, que são muito legais, coisa fina. Foi meu sobrinho que fez e ele entende tudo de computador. Nossa. Doberman desaparecido é encontrado na trilha. Um reencontro emociona... Gente, eu preciso ler todas as notícias do jornal no mundo. Aconteceu esse final de semana quando a senhora Amanda Smith se reuniu com seu amado cão, Coffee Bean. CB, como sua tutora o chama, estava, sim, desaparecida há 3 dias. E a senhora Smith temia nunca mais encontrar seu maior amigo de novo. Quando recebi a ligação, eu não consegui acreditar, disse ela. Devo ter perguntado se estava sonhando umas 7 ou 8 vezes. Na verdade, foram 9 vezes, confirmou o guarda florestal Stevenson, o homem responsável por encontrar o cachorro rebelde. É raro poder fazer esse tipo de ligação e me sinto muito grato por ter tido essa oportunidade. Com todos os predadores por aí, geralmente você conta às pessoas que encontrou o cão delas morto, os gatos devorados, sabe? Então foi muito bom dar boas notícias. Mesmo com o Coffee Bean em mau estado, o pelo vai voltar a crescer, claro. Mas, bem, acho que é tudo que eu devo dizer sobre isso. Caminhar por 1 hora faz a depressão ir embora? Podemos estar ensolarado no mês de julho. Ah, gente, ninguém liga se caminhar por 1 hora faz a depressão ir embora. Faz? Não, vamos ler, vai. Pode estar no dia ensolarado. Não, fiquei com preguiça. É, a campeã de biculinária... Biculinária? Nem existe biculinária. A campeã de culinária virtual de Bright Falls. Toda a família da pequena Sally Upton irrompeu em comemoração quando ela venceu a grande partida nesse final de semana. Estava jogando futebol, tênis? Não, neste admirável mundo novo no qual estamos vivendo, a família comemorava a vitória dela em um jogo que existe somente na supervia da informação. O jogo em questão era Mega Baking Star, no qual jogadores competem para fazer as mais incríveis iguarias e surpreendentes sabores para os jurados virtuais online. Ah, você viu? Ela é gamer. Não, vou ler isso daqui. Poder estar no ensolarado mês de julho, mas nunca é cedo para começar a se preocupar com os meses sombrios de outono que se aproximam. Isso mesmo, no panorama geral das coisas, aqueles dias mortos e deprimentes estão logo ali. Você tem tomado sua vitamina D? Provavelmente não, mas todos vocês pensando tem que haver outro jeito, há boas notícias. Caminhar comprovadamente traz benefícios incríveis para a saúde mental e emocional. Portanto, sai de casa para caminhar. Só não esqueça de levar uma lanterna para casa. Ops, preciso voltar a caminhar, chat. Deixa eu dar uma explorada aqui pra cima, é muito zoado, eu subi tudo só pra ver o que tem. Isso, fala isso. Isso, fala. Ah, tá trancado.
É, tá trancado. A gente vai precisar de alguma coisa. E academia nada. Pô, gente, eu tive um empecilho, tá ligado? Tenho que voltar, mano. Tem que voltar. É. Cris, vai pelos 31. Atira no cadeado. Eu não consigo nem puxar minha arma ainda. Infelizmente. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. F. Nossa, só pulou na minha cabeça e foda-se. Mirror Peak. Como é que lê? A prodigiosa montanha ao longe é justamente Mirror Peak, o icônico símbolo acima de Cauldron Lake. Vista do ângulo certo, a beleza dela se reflete na superfície tranquila do lago. Um reflexo invertido glorioso. É, só preciso ver o lago agora. É. Preguiça é o nome do empecilho? Cara, não é preguiça. É um... quebrou a árvore. Pô, oh, e aqui, se eu vier aqui, é muito zoado dar uma explorada pra cá também? Eu sou explorador, o que eu posso fazer? Foda-se, não vou explorar porra nenhuma. Vambora. Não, vou explorar sim, foda-se. Dá licença. I'll be back in a second. Roger. Porra. Não vou explorar não, fui bloqueado. Fui bloqueado, chat, infelizmente. Porra. Na moral, mano. Só pra mim tá dando umas dropadas de FPS. Cara, pra mim tá normal, mano. Olhando aqui no OBS, tá normal também. Direitinha? Opa! Tava olhando o chat, gente. Eu acho que eu vi algo. It'll only take a minute. I'll wait here. Ah, é a cachoeira, mano. É a cachoeira, foda-se. Essa poderosa criação da natureza reanima tanto o espírito quanto a natureza no entorno. As águas revoltam no fundo das cascatas, lembram um pilão, parecido com o que a bruxa de Cauldron Lake teria usado pra voar pelo céu noturno. Cara, eu vou embora. Quero que se foda. Quero ver o jogo me impedir, mano. Ah, eu acho que dá a volta, né? Ah, tá. Deu a volta. Tá bom. Bom, acho que eu explorei tudo, né? Did you get lost, Anderson? Anderson. Mr. Anderson. Fazendo hora extra hoje? É hoje, amanhã, né? Que é sábado. Tá foda, irmão. Gastei tudo em carta de Pokémon. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? Next coffee's on me. Gente, eu fui pro lado errado. I'll look around. See you in a bit. Take your time. Deputy Thornton, I take it. Ah, contra é... That's me, at your service, ready to get this case solved. Você tá olhando, Zé? Eu tô aqui. Behind this door. Come on, I'll show you. Tá, o corpo tá ali atrás. Deixa eu dar uma olhada. O jogo tá bem bonito, tá? So, FBI, huh? Vou parar de explorar um pouco e seguir os caras, vai, mano. So cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Thornton, he's joking. Let's just see this body, shall we? Olha o defuntinho. Oh, e a gente era ele, hein? A gente tava peladinho igual ele. Ele tava na praia, né? Quando ele... Quando a gente começou a jogar com ele. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. Ó, biluguinha. Procedures and stuff. Thanks, deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay. Let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Cena do crime em Cauldron Lake. Ritualistic. Você desbloqueou sua primeira imagem principal. Você pode colocá-la no quadro de casos. Tá, como que eu boto? Ah. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence?
Inclusão de uma nova imagem principal no quadro dá início a uma nova linha de investigação. Condiz com os assassinatos anteriores? Vamos descobrir, né? Enter. Quando uma imagem principal é colocada, vai gerar uma nova pergunta. É possível ver as metas no quadro de casa nos seus objetivos. Investigue a cena do crime. Agora você pode explorar... Tá. Vamos continuar investigando, né? Você pode obter pistas do corpo para avançar na investigação. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. The killer left the heart right next to the body. Ah, os caras arrancaram o coração do cara e deixaram aqui? Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Tá, então a gente já tem aqui. Como é que eu boto essa giromba? Tá, boto aqui esse daqui. Por que eu não consigo botar essa... Gente, eu sou burro pra caralho ou é burro demais? Eu não sei onde eu ligo isso! Eu tenho que botar ali, se condiz? Ah, eu tenho que botar exatamente em cima do bagulho pra conectar. Pra responder a pergunta, né? More clues to work with. Ah, é, né? This makes four murders that we know about. Ah, por isso que eles têm marcas no pulso. É porque eles sempre são amarrados com esse bagulho forte pra caralho, mano. As pistas solucionaram a pergunta aberta e desbloquearam uma dedução. Conforme você avançar na investigação, novas perguntas serão desbloqueadas, atualizando seus objetivos. Tá, quem era a vítima e assassinos. Assassino-os. Você pode pressionar Ctrl. Ctrl, descubra mais sobre a vítima e mais sobre o assassino. Tá. Tá bom. E daí liberou outro, né? Ué, cadê o outro? Apagou aqueles outros? Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Ah, eu achei mancha grande de sangue na mesa. The victim died here. Multiple people were here. Ah, então são assassinos. Uhum, uhum. São assassinos, então. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Derrubaram o tripé, mano. Tinha alguém fazendo uma gravação aqui. Era algum youtuber que tava na região. Dá pra dar zoom também. Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. Ah, mas eu acho que aí é outras pessoas. Nada a ver? Calma, eu sei que eu tenho um monte de pista, mas eu quero pegar todas as pistas, né? Você o quê? Identificou a vítima? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Esse é o cara do FBI do primeiro jogo? Não faço nem ideia. Quem é o cara do FBI do primeiro jogo, mano? Nem lembro do FBI no primeiro jogo. Tá, eu acho que eu vi todas as pistas. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Tá, a gente já tem mais coisa para deduzir. O que aconteceu após ele? So what happened to Nightingale after the bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Chased. Oh, Max Payne, yeah. Fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Tem mais pergunta? Ele só está desaparecido. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Tá, perguntamos tudo. Vamos pro meu palácio mental. Vamos lá, a gente tem muitas fotos. Vítima. É o Nightingale. O que mais tem aqui? Aqui. Ele é a vítima. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Cara, gostei dessa mecânica de investigação, muito foda.
Tá, assassinos. Vamos mostrar que tem vários conjuntos de pegadas. E que... Cara, eu acho que esse daqui é irrelevante. Ah, tá. Pra depois. É, eu imaginei. Isso daqui... Mancha grande de sangue na mesa. Pô, é aqui, né? Não? É no assassinos isso? Bootprints indicating multiple killers. Ah, agora que liberou. Premeditado ou espontâneo? Bom, tem coisa de cerveja aqui. E tem um tripé, mas eu acho que esse tripé não é do assassino, não, é? They planned for the murder to happen here. Passing the time with equipment ready. Bom, ela tá supondo que é. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? E se o assassino tava fazendo live? Será que é um streamer, mano? Tava jogando um Fortnitezinho ali. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Da hora. Você pode usar o perfil dentro do lugar mental pra entrar na cabeça de suspeitos e vítimas. Eita, que é isso aqui? This mug always cheers me up. Não é a pior mãe. Ah, vamos entrar no perfil aqui da vítima. Usando a intuição, Saga pode analisar o perfil de pessoas relevantes para descobrir novas pistas. Tá, a pessoa desaparecida é... Aqui é uma escolha? Ou eu vou escolher os dois de qualquer jeito? Eu vou no pessoa desaparecida. Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Ah, homicídio. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale, a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Ah, a vítima veio de Cauldron Lake. Ah, que mais dá pra eu fazer? The lake is connected to Nightingale somehow. Alô? Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Gente? Alô? Meu jogo... Gente, meu jogo... Gente, me ajuda! Eu não tenho culpa! Eu não fiz nada! 8 minutos atrás? Tá brincando? Gente, bugou meu jogo! Não consigo sair! Não consigo sair! Aí, ó. Não é minha culpa, eu não fiz nada, eu só tô jogando. Vou ter que dar load, mano. Eu não fiz nada, cara, como eu... Pô, mas é 9 minutos atrás... Nossa. Porra, perdi tudo. Não tô acreditando. Gente, não foi minha culpa, cara. Eu só tava jogando normal, do nada. Ah, mano. Tem que investigar tudo de novo. Another body turns up just as we arrive in town. Tá. Mas a gente consegue skipar. Não tá safe, mano. Cara, não foi minha culpa. Eu não fiz absolutamente nada, mano. O que eu faço? Gente? Ah, é que o tutorial tinha sumido. Eu tinha que apertar Ctrl. Bruising on the wrist from the cargo straps. Caralho, que merda, hein, mano. Incised stab wound. Chest cut open. É sempre sua culpa? Não é, cara. Cai, já falou sim. Nossa, mano. Na moral, cara. Só bugou.
Ficou muito triste. Heart removed from chest, strapped by the wrist. Pronto. Tá. Vamos lá. Who is our victim? Who killed him? Tem um aqui, tem sangue aqui. Agora eu vou ter que falar com os mano. Large amount of blood on the table. Cervejinha, tudo aqui. A cervejinha. Fala com o mano. Não dá pra eu esquipar. Tá sim. Esquipei. Fala com o mano aqui. Esquipa. Nice. Fala de novo. Esquipa de novo. Fala aqui de novo. Esquipa de novo. Não é minha culpa! É o mesmo jogo de ontem? Ah, mano. Tem uns bagulho que eu acho que é personagem. Não tem como não ser, tá ligado? É personagem, velho. É personagem. Como é que salva o jogo? That's everything. For now, at least. Uhum. Anything clicking yet? Not sure. Caralho, mano. É brincadeira. A mancha grande é... aqui. A vítima... não, aqui assassinos. Aqui... footprints indicating multiple killers. Aqui é o Nightingale. Aqui também. Robert Nightingale. O que tá faltando? Ex-FBI came to Bright Falls 13 years ago. Isso aqui. Foi aqui que bugou meu jogo? They planned for the murder to happen. Não, foi depois. Ipa. É agora que bugou meu jogo. Você pode usar o perfil. Agent Nightingale has been MIA. Vamos esquipar de novo. Nightingale was chosen. Esquipa de novo. É aqui, né? É aqui. Meu Deus, tô com medo. The lake is connected to Nightingale somehow. Pronto. Agora foi. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay. Well, I'll just wait here. Tamo junto, irmão. Obrigado, viu? Como é que salva o jogo? Tem salvamento manual, mas não tem opção de salvar manual. Será que é no Palácio Mental que eu consigo salvar? Sei lá, velho. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From a lake. Probably looking for shelter. Safety. Certo. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night. Possibly nude. O cara tava pelado no... ambushed him. Dragged him to the campgrounds. Strapped him to the table. Cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. As pegada dele. Complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? É, então. Haven't figured that part out yet. There's a piece of paper on the ground. I didn't know trees got that big. Tracks. Barefoot. As Nightingales? Tá, aqui é coisa. Eles saem debaixo do pedregulho. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Eita, o Alan Wake que tava escrevendo. Lines scratched out and edits added with a pen. Mm-hmm, like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them.
Someone's been watching us. Porra, mano, esse ativo, hein, com esse sonzinho é brincadeira. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Você pode olhar as páginas do manuscrito dentro do seu. Ah, vamos lá. Ah, eu posso ler no perfil aqui se eu quiser. E aqui tem mais alguma coisa pra eu botar? A trilha esfriou. A vítima veio de. A trilha esfriou. Tem uma pegada debaixo da pedra. Muitos mistérios. Aí eu tenho a leitura das palavras. Essas palavras pareciam uma mensagem. Alguém estava brincando com ela. Não consigo botar isso em nenhum lugar ainda. Ah, mais alguma coisa aqui. Não tinha visto. Oxe. Então o assassino está nos observando. Vambora. Não, eu não queria sair do palácio mental. Eu queria... Aí, eu queria vir aqui. A página. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside. The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. E... Página do manuscrito. Daí é o que a gente acabou de ler, né? Os casos. Eu tenho algo escondido dentro de si. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. A witch with no heart. Uma bruxa sem coração. A strange echo of Al murder. Não é mistério nenhum o fato do nome de Cauldron Lake ser inspirado no formato de caldeirão. Contudo, existem muitas histórias misteriosas sobre o lago, de que ele seria uma passagem obscura para o submundo, ou de um de que teria sido o caldeirão de uma bruxa. Reza a lenda que, quando os sentidos de um xerife local não foram correspondidos, ele acusou a mulher em questão de tê-la enfeitiçado. Ela foi afogada, mas deixou cair uma concha de cozinha, que cresceu e virou uma árvore estranha, chamada Witch's Ladle. A mulher voltou para se vingar de seus transgressores. Se não era uma bruxa antes, agora era. Ela matou o xerife, afogando-o no lago. Depois arrancou o coração dele e trancou dentro de uma caixa. Com o coração, ela o invocaria do lago para ele se vingar em nome dela. Pelo menos a lenda é essa. Oxi. Mano, eu aperto o tab, eu entro no bagulho. Tá, como é que eu volto? Eu não lembro o caminho, mano. Seleciona o manuscrito que o Alan Wake lê pra nós, mas ele já leu. Quero que ele leia de novo. But what's the purpose? Vamos ler? They're twisting events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Poxa, uma casa aqui, are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. O jogo tá muito escuro, né? É normal, chat? Alguém viu a live de alguém? Eu tô achando que se eu botar aquele 2.2 fica mais claro e melhor, não? Será que ele vai ficar meio... É uma merda, basicamente. Um pouquinho mais claro. Acho que o escuro fica melhor, né? Melhorou? Não, ele fica meio washed, assim. Como é que é a palavra? Tipo, meio lavada a cor, né? Tá meio lavada a cor. Assim fica mais escuro, meu. O escuro fica realmente escuro, não fica meio lavado, tá ligado? Aqui o escuro fica escuro mesmo. Fica mais bonito, tá certo, mano. Aqui morava a bruxa de Cauldron Lake. Cuidado, talvez o espírito dela ainda assombre este lugar. Ah, vamos ver se assombra mesmo. Ai! Porra, por que que você abre a porta assim, desgraça? Caralho, mano, abre a porta direito, mano. Que louca, velho. Eu não tenho lanterna, não. Como é que eu abro o inventário? Teve um momento da minha vida que eu abri... Pingente de Logan, aumenta a saúde máxima. Munição de pistola, pistola. Pô, minha câmera fica em cima, né? Aí, ó, lanterna. Como que usa a lanterna? F, R, E. Ah, é E. Porra, E que usa a lanterna, mano. Não tem nada no caldeirão da bruxa, mano.
Hein? É, a casinha da bruxa é interessante, mas nada útil. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Oxi. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Caldera is a pretty rare, so be sure to take it in. Por que a lanterna não tá acendendo? We're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. Good. I mean, my daughter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Vamos levar o corpo de volta à cidade. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the O'Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Ah, foi aquele portão que eu achei, né? Eu acho. Chave de atalho. Thanks. Let's get the car. Drive to Bright Falls and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. É aqui o atalho? Chave de atalho. Ah, é aqui, não era no outro lugar, não. Ah, fora que eu tô perdido pra caralho. Tinha mais coisa útil pra eu investigar aqui, será? E cadê o meu mano Sun Lake, velho? Sumiu? Minha lanterna, por que que não acende? Será que ela só acende dentro de lugar? Eu puxo a lanterna, ela não acende? Gente, eu vou embora. Eu não sei o que explorar aqui mais. Não sei se o jogo me permite. Ó, eu tô aqui, minha localização. Aqui é onde tá o corpo. Achei a placa da bruxa. Achei a cabana da bruxa. Aqui... Ah, eu vim daqui. Não, tá certo. Tá certo. Eu acho que eu explorei tudo. Eu não explorei aqui, hein? Eu explorei essa cabaninha aqui. Se eu vier pra trás, tem um caminho atrás de mim. Aqui. Acho que eu gosto de explorar. Vou confirmar se é isso aqui mesmo. Cara, quando você abre o mapa, perde a textura. O mapa depois... Eu gosto de explorar, mano. Deixa eu ver se a lanterna... Por que a lanterna tá acendendo? Eu não sei se é bug ou não. Ela puxa a lanterna, faz o barulhinho de lanterna, mas não acende. Eu não sei se é bug, porque o jogo menos bugado que eu joguei nos últimos meses foi, foi ontem. O jogo de... Um jogo indie, grátis. Bom pra caralho. Filha? Não... Ah lá, agora acendeu. Calma, acendeu? Nossa, ela é muito fraca essa lanterna. Não é bug não, é que é a pior lanterna do Brasil. Olha. É muito fraquinha. Tá sem bateria? Não, mano, nem tem bateria por enquanto. Eu nem usei a lanterna. Como é que eu vi a lanterna mesmo? Mano, os controles desse jogo é tudo torto, velho. Olha lá, lanterna. Não fala bateria, nada. É control pra abrir o inventário, mano. Ó, tem coisa boa. OVNIs e você. O guia definitivo para objetos voadores não identificados. Tô escrevendo isso pro caso de acontecer de novo e eu esquecer. Tive aquela sensação de novo. Bateu de repente, a 1h15. Depois que eu terminei minha arma na varanda do trailer. Entrei no carro e saí dirigindo indo atrás dela. Noite estrelada, pouca lua. Como eu esperava, fui levado até Cauldron Lake depois de Bright Falls. Tentei achar o lugar certo, a emoção certa, o pensamento certo, a combinação que alinharia tudo pra funcionar. Morrendo de medo de funcionar, não foi. Não desta vez, frustrado, mas aliviado. Olhei o céu em busca das formas, dos objetos, nada. Mas quando pisco repetidamente, acho que enxergo uma imagem fantasma de octaedro. Sumiu rápido. Quando me preparei pra voltar, senti alguém me observando, uma presença inexistente. É ele, eu sei que é. Ele sabe que estou chegando perto? Estou na pista certa. É, eu tinha razão pra vir pra Bright Falls. Is that a kid's lunchbox? O que achou do tricô? Casey movie lunchbox. Figura heróica? The endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. O que achou do tricô, figura heróica? Foi feito especialmente pra você.
peguei fragmentos de manuscrito. Ó, tinha coisa pra explorar aqui sim. Você pode usar os fragmentos pra aprimorar armas. Opa! Viu como vale a pena? Nossa, eu tenho 3, eu preciso de 18, foda-se. Faz aí. A do Patife tá Ace Zona? Não sei o que significa Ace Zona, meu príncipe. Tá em qual dificuldade? No difícil. Pô, me perdi. Opa, eu entrei aqui? Eu não entrei aqui. Que lugar que é esse? A creepy twig sculpture? Vamos ver se a lanterna agora... Ah, tá. A lanterna funciona dentro. Fora ela é meio meia bomba. Esses ícones, esses símbolos. Hey there, Mr. Deer. Tô enxergando bem. You remind me of a dream I had. Tô enxergando bem. Cara, o Ray Tracing deixa os lugares escuros, bem escuro, né, mano? Porra! O que é esses ícones, mano? E sirva de aviso de mais invasores. Dizem que o lago é uma caldeira, algo formado por uma erupção vulcânica, ou as cavidades que ela produz. Mas e se não for verdade, se for outra coisa, algo menos natural e muito mais criado pela humanidade, intencional? Eu acho que o lago não foi formado, foi projetado e tem um propósito. O lago é o esconderijo. Sob a superfície tranquila repousa uma máquina secreta, pronta para ser ativada com um botão. E as pessoas com esse botão, elas estão naquele casarão perto do lago, preparando-se. Eu sei. Primeiro desenho, linha da água. Caldeira real feita de um vulcão, laga. Lava! Segundo desenho, linha de água, estrutura projetada, máquinas estranhas. Daí tem o desenho ali. E ele acha que tem uma estrutura embaixo do lago, da caldeira. Tá, vambora. Acho que eu explorei tudo aqui. Explorei bem, eu tô achando. Pô, devo ter sido a única pessoa no mundo que explorou tudo isso. Os jovens não aguentam explorar. Eles gostam de rushar. Puta, acho que eu não explorei aqui, ó. Tem... Nossa, eu vou voltar, chat. É muito zoado se eu voltar pra explorar. Nossa, tinha outra aqui também. Eu explorei esse acampamentozinho? Cara, eu sou explorador. O que eu posso fazer? Meu Deus, eu preciso terminar esse jogo até amanhã. Eu tenho que parar de explorar. Senão vai mear nossa maratona de Silent, foda-se. Cara, esse mapa que tá carregando sem textura tá me incomodando, tá? Não, eu vou lá sim, chat. Vai que eu pego o papel pra melhorar minha arma, mano. Hey, Casey. What's the forest favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Meu Deus do céu. Ah, é aqui, ó. Cara, tem bastante lugarzinho pra explorar esse lugar, uns acampamentozinhos da tropa. Sexta-feira, a Mid me falou que hoje a família dela tá de mudança. Que chato, ainda nem falei que gosto dela. De que adianta agora? Ela disse que os pais querem achar emprego melhor e botar ela numa escola melhor de cidade grande. Acho que faz sentido. Quem quer ficar nessa merda de Bright Falls? Domingo, falei pra ela. Ela disse obrigado, quero morrer. Segunda, dei uma escapulida ontem à noite de novo. Fui até a casa grande perto do lago. Em vez de ficar só olhando daqui como eu sempre faço. Em vez de ficar à toa como eu sempre fico. Dane-se. Enfim, tá acontecendo alguma coisa esquisita lá. Vou descobrir o que é. Volto lá amanhã com equipamentos melhores. Aposto que consigo dar um jeito de entrar na construção. Tirar umas fotos, vai ser épico. Youtuber, né, chat? Opa! Pegamos... Não sei o que, que é isso! A lunchbox again. Who's leaving these out here? Sei que as coisas podem ficar um pouco malucas por aqui, mas se você sentir medo, lembre-se apenas de que Alan tá tomando conta de nós. Relaxa. Deixa com o pai. Deixa com o pai. Tá bom, chat? Deixa com o pai. Tá, então esses acampamentozinhos tem essas lancheirinhas que é pra pegar fragmento de papel pra gente melhorar os itens, tá? Tá, vambora. Depois eu vou nos outros que talvez eu não fui. Acho que eu fui todos, mano, na real. Eu cuido de vocês, chat. Vocês são tipo meus filhos.
Ah não, aqui foi de onde eu vim, tá certo. 18 mil filhos? É, irmão. Você vê, né? Pra entrar aqui? Eita, dá. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. Nossa, os caras deixaram um monte de item aqui. Ah, grande quantidade de suprimentos. Máquina de lavar. Segunda, 3 do 9. Vimos alguma atividade suspeita. Um homem no campo achou ter visto algo se mexer nos arbustos. Encontramos pegadas no entorno, mas algumas foram estragadas pelo homem de campo. Nota pessoal, treinado homem de campo. Terça, 4 do 9. Nada a relatar. Alguns animais comuns. Quarta, 5 do 9. Caçadores saíram depois de escurecer. Ilegais? Houve tiros. Não eram nossos. É preciso ficar de olho nessas pessoas. Podem achar... Nunca saberemos o que eles podem achar. Pô, é aqui que essa parede estoura, no, igual no trailer? Só que acho que é mais pra frente, né, que a parede estoura. Trancado. Filha, você é do FBI, mano. Arromba essa porra dessa porta e fala que você é do FBI, mano. Nada a ver? Tá, chat, acho que agora oficialmente explorei tudo. FBI, open up! Vambora. Gostei de explorar. Vibes. Uma vibe boa. Ó, pocinha. Relaxa, irmão. Chegante. Cronos, vai pro 19. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. O jogo tá clareando, chat. A gente tava no meio da floresta. Pra explorar aqui, eu gosto de explorar. Ha! Lógico que dá pra explorar! Eu sou explorador. Licença. There's another lunchbox. Estamos juntos nessa. Figura heróica. Tem um dia heróico. Se eu for no meu palácio mental, eu tenho coisa pra fazer, porque eu peguei um monte de cartinha, né? Deixa eu ver. F, casos. Eita, eu tenho vários casos. As mortes de Cauldron Lake, eu peguei um novo. Ah, não, esse daqui é aquele antigo. Eu tenho das lancheiras de Alex. Casos de ponto de interesse acompanham objetos e informações que Saga adquiriu pra monitorar o processo de coleta. Finding a KC Movie Lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Área de Bright Falls. Será que fala quantas tem? Tem uma aqui. Ah não, a gente tá em Cauldron Lake. Uma aqui. Uma aqui. E uma aqui, por enquanto. Aí, tem mais? Cara, às vezes tem. Mas por enquanto, só achei essas. Né? Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera to record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? Pois é, mano. Chave de atalho. Outro jogo de investigação. Você quer contar alguma coisa pra gente, Alan? De nome desse jogo é Alan, tá? Eu acho que eu não quero contar nada, não. Vou deixar no segredo. Cara, o pessoal deixou muito papel nessa floresta, né? Porra! Os animais silvestres mais raros do noroeste do Pacífico. Finalmente cheguei a Cauldron Lake. Foi fácil pular em cima da cerca. Com equipamentos adequados e habilidade de... Infelizmente eu tenho. O próximo objetivo, ver uma rara e arredia a mariquita da coroa laranja. Um pouco tarde na estação, mas tomara que eu consiga avistar antes dela começar a viagem para o sul. Reparei em um comportamento intrigante das aves comuns do entorno. Parecem assustadas e concentradas em volta do lago. Nenhuma ave de rapina por perto, mas tem uns sons estranhos no vento. Nada que eu reconheça ou saiba explicar.
Tô com um pouco de receio. Talvez eu tenha que achar outro lugar mais seguro. Os sons estão chegando perto. Afastando da costa, vegetação deslumbrante. Preciso voltar no outono. Tive que parar e desenhar esse bordo de ramos lindo. Só pelo jeito que a barba de Matusalém se pendura nele. É por isso que as árvores são melhores que gente. Por falar em gente, vi um bêbado cambaleando pela floresta antes. Agindo de um jeito estranho. Drogas, talvez? Fiquei de longe. Não, fiquei longe. Acho que é melhor ir pra outro lugar. Que irritante. Depois que vi aquele esquisitão, decidi mudar de lugar de novo. Subi um pouco a montanha. Achei um mirante fantástico pra acampar. Mas a cebolinha do Alasca me interessa mais. Invasora, mas comestível e surpreendentemente saborosa. Comecei a ouvir lobos ou cães selvagens ou algo do tipo há uns 10 minutos, mas o som parecia errado. Raiva? Quero ir embora, mas o sol tá baixando e meu celular idiota morreu. Vou me esconder na barraca e torcer pra ir embora. Tem coisa muito errada aqui nesse lugar. Se fosse no Red Dead, os papéis estavam com gosto de chuva. Se fosse no Red Dead, quando ela pegasse o papel rasgava na mão dela porque tava molhado, irmão. Né? Fatos. Contra fatos, não há argumento. Oxi. Chegamos. Será que eu vou dirigir? Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Ah, não vou dirigir, eu queria dirigir. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Pronto, chat, não tá mais escuro. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Caraca, que bonito, mano. Que isso? Porra! Que isso, mano? Essa é a nova geração, finalmente? The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. Casos de ponto de interesse acompanham objetos e informações. Porra! Calma que eu vou explorar a cidade agora, né? Você acha que eu sou bobo? I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Hey, how's it going? Tô bem. Nossa, que bonito isso daqui, hein? Vou pegar o item secreto que tá aqui atrás. Previsão do tempo, Tápio? For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family Moose Jerky. Quem que é esse tiozão falando? Dá pra arrombar essa porta? Porra nenhuma. Quantos FPS nessa parte? Deixa eu ver. 90. 88, 93, 105. Tá melhor que na floresta o FPS. Tá melhor na cidade do que na floresta. 110. Floresta é pesada, né? Laguinho bonito, tem um pesca-foda-se ali. Cara, não vou terminar esse jogo amanhã, nem se me pagarem. Eu fico andando, explorando, velho. Fala com o pesca-foda-se. Inundado. Tá inundado mesmo. Pô, é aqui que ele chega de balsa no primeiro jogo? Atira na água. Eu não sei puxar minha arma nesse jogo ainda, mano. Não deixa. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my I mean our float will be the belle of the ball at this year's Deer Fest. Festa do servo. Olha aí que a gente tem que colar no diner. Pots and pans. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. Deixa eu fazer o objetivo, vai. Os caras já estão conversando aqui. Opa! Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know I wouldn't say no to another. Well, I recusou café. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Esse cara aí tem a cara do cara do Quantum Break. Nada a ver?
a cara mesmo, mas não é não, mesmo ator. Your deputy said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. É ele? Mulligan and Thornton are still on about that? No, no. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Mas é o cara do jogo ou é só o mesmo ator? Porque a cara do ator parece mesmo. Nossa, eu nem lembro de Quantum Break, mano. Eu joguei uma vez só com Quantum Break. Faz muito tempo que eu terminei. Ator só? Sure. But it slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. Ah. You can go ahead, Anderson. We'll be here. Desculpa, só queria ouvir a conversa de vocês, mano, que eu sou desses. I can't believe that happened. Cadê as testemunhas? Você quer a testemunha? Esse cara é SUS, hein? 100% SUS. Vamos ver se a comida some. No Red Dead Redemption a comida some. Vocês são as testemunhas? Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, screw into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Estavam em Cauldron Lake. What were you doing at Cauldron Lake last night? Ai, que frio! I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. Ah, Alan Wake desapareceu. Getting some details. Perfectly legal. Gente, o Alan Wake, ele desapareceu no final do primeiro jogo? Eu não lembro. Ele sumiu? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake. He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. O que vocês acham que era uma seita? What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Me. They were shouting, "Cult of the tree." The cult of the tree. É, as expressões dos personagens tá muito cult boa, mano. Porra. Oh. And then we found it. Oh. The whole thing was. Ih, oh, não. Você vai meter uma dessa na frente da polícia, mano? Assim, depois a gente conta. Ah, pelo amor de Deus, mano, na frente da polícia, velho. Dá licença. Deixa eu fazer aqui, minha. What are the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is two triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keeper is Ed. Ah, eles pegaram alguma coisa. Ah, é porque ela faz, ela faz o programa dela, né, de crimes. Ela pegou o colar, ela quer mostrar no programa dela, né, mano? The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Pass the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Corta vergalhão. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Ah, o que é esse rádio? Previsão do tempo de TAP. Vale a pena ouvir essa rádio? And boy, what an eventful day here in Bright Falls. By now we've all seen the FBI. Não, vamos ver, eu gosto. É, eu sei que é o que eu ouvi, mas eu não ouvi inteiro, eu fui embora do rádio. Deerfest is right around the corner and we're all crossing our fingers for sunshine.
So I reached out to our top meteorologist for a weather update. She never responded. But I have her uncle Tapio on the line from Watering. Tapio, are you there? Yes. Great. And Tapio, cara, Tapio tá indo de base, hein, mano? That definitely seems to be on the menu. How about over the next week? Also rain. Care to elaborate? Any chance you will poke out in time for Deerfest? No. Well, Deerfest is coming, rain or shine. And that parade. Será que a gente vai participar da festa do servo, mano? Yes, I like this parade because they have one float in the shape of a swan. Long neck and everything. Eu quero participar, mano. Ah, so you're a fan of swans? No. Tá. Acabou? Tá girando ainda a fita. Eu acho que acabou. Acho que você encontrou algo. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Vacilou, você tinha que ter tirado uma foto, daí pelo menos você postava a foto no site, né? Vacilou. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh god. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter? That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. Cara, as expressões estão muito boas, velho. You're mistaking me for someone else. If you say so. Sai fora, tia. Esquisita, hein, mano? Nem tinha filha, eu acho. Olha o Ray Tracy na... Reflexos de Ray Tracy na... no vidro. Good to see you. Ó. Tem? Não, tem o Logan, né? Mas tá vivo. É o Logan ou a Logan? Não sei, mano. Logan pra mim é o Wolverine, tá ligado? Oxi. Fala com ela. So Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Nossa, vai estar todo mundo. Will be wearing one. Ixi, aí fudeu, porque a seita vai se juntar com a máscara, com os caras da máscara de servo. Good day. Hey, how's it going? A jukebox tá quebrada, pobre coitada, não aguenta tocar a mesma música tantas e tantas vezes. Eu sou tão fã de Coconut como qualquer pessoa, mas fala sério. Não dá pra entrar. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Cara, a gente vai ver o defunto. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend.
If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. Oh! We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the... Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, o cara ia falar de Dungeons and Dragons e os caras cortaram ele. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. What else? Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Cara, eu moraria nessa cidade. Porra nenhuma. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. How are you? Eu tô bem, boa tarde. Sai fora, mano. Essa cidade só tem assassinato e crime. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You only had a tour guide, also. It's bear season. Oh no, a bear. Olha o Dina. Help. Um dia até o cara parece o Dina, impressionante. Aí eu chegando pra ajudar ele. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskala Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right, I'm Ilmo Koskala, voted best coffee roaster slash tour guide by Coffee World Magazine. And I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Yanko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why, at Koskala Brothers Adventure Tours, we say, fuck the government! Old cutter. Oh, wow. You think of everything. And we'll take you anywhere! Ué! Hiking through the scenic Elliot National Os Park. Os caras andando, mano. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Ó, dá pra pescar? Bird watching at Majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner Coffee Thermos. Pô, eu faria esse tour tranquilamente, mano. Agora, agora. Opa, foi mal, família. Tava vendo TV aqui. Share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our own coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Dava pra abrir a porta? Que porta? Essa? Que porta? Essa? Não, vai estar trancada. Agent? E aí, tropa? Tô do FBI, mano. Dá licença, eu posso abrir tudo nessa porra, velho. Essa merda. Essa merda. É FBI aqui, hein, caralho. As you know, the investigation is being taken over by the federal agents. Sheriff Breaker wants us to cooperate fully. Aye, aye, man. FBI, hein? I'm being serious, Nelson. Roubou a munição do DP. FBI, irmão. Caralho, aqui tá escuro, hein, família? Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Posso ligar minha lanterna, gente? Tá bem escuro aqui. Ah, cara, se fosse Red Dead Redemption 2, ele colocaria a mão no rosto e faria assim com o olhinho, ó. Cara, tá muito escuro. Acende a luz, irmão. Eu tenho que falar com alguém ou só tem que ir no corpo do cara? Deixa eu abrir aqui. Ah, tá trancado. Ok. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. Tá. What was the cause of death? Causa da morte. Eu acho que foi uma facada no peito. Eu acho, né?
Aha. They did leave something inside his chest. O que tem dentro do peito? There's writing on here. Eles deixaram um coração dentro, outro coração dentro do peito? Writing. How did they manage that? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Ah, vamos entrar no meu cérebro. Vamos lá, área de Bright Falls. Eu não achei nada. Ah, mostra quantos são. Vixe! Sabia que mostrava quantos são. Tá, a gente tá onde? Nas assassinato. Tá, exame do Nightingale. O que que significa o exame? Ele tem condiz com o assassinato? Ah, não. É outro. Algo a descobrir no corpo? Cara, tem hematomas, ferimentos. Causa da morte? Facada no peito, eu acho. Aí. Coração. Arrancado. Algo a descobrir no corpo é o coração. Escritura de ritual? Tem texto borrado na pele da vítima. Ué, aqui então, escritura de ritual. Aí. Texto smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. Inchaço. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Traumatismo no tórax é claramente a causa da morte. Algo foi inserido. Causa do inchaço desconhecida. Tatuagens estranhas. Tá, e se eu ver aqui nas mortes, tem alguma coisa pra eu adicionar? Os bookers serviram ao agressor. Vamos botar isso daqui. Caso encerrado? We're dealing with an organized group of killers. Not a lone serial killer. Caso encerrado. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Não é o único assassinato, mas um grupo organizado, a seita da árvore. Agora esse caso ficou bem mais interessante. Deveria fazer um novo dossiê. Começar do zero. Nossa senhora, agora eu tenho a seita da árvore. Casos de fundo acumulam pistas sobre assuntos mais abrangentes em andamento. A seita da árvore. É, mas eu não sei nada ainda. Sei sim, coisa pra caralho. Meta da seita. Que tipo de seita? Bom, tem um colar. Símbolos da seita? Bom, eles usam máscara. Não conta como símbolo? A meta, não. Vamos ver o tipo aqui. Mentalidade da seita. Bom, esse daqui é um símbolo. Tá, grande quantidade de suprimentos na mesa. Ó, esse daqui dava pra eu ter esquipado, hein? Mas eu explorei e achei. Legal. Tá, o que mais que eu tenho? Acho que eu não tenho mais nada, né? Ai! O que que tem dentro dele? Uma página, chat. Vai ter uma página escrita. Olá. Plus Bra plus 4. Yield Bra plus 4. Amiterasu Bra plus 5. Falei. Óbvio, né? Que ia ser uma página, mano. Jack Robert Bra plus sub. Henrique Bra plus sub. Sem nome Bra plus sub. É o mesmo tipo de página que encontramos em Cauldron Lake. Nightingale Hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Oxi. O cara foi deletado. Sheriff? What the
hell? Show me the clicker. Pá! Didn't see her. Could not see into bright light. Tente ficar na luz para os inimigos não detectarem você. Os refúgios vão restaurar parte da sua saúde. Se você sair ou atacar de um refúgio, ele ficará indisponível temporariamente. Meu Deus, cadê a porra da minha arma, mano? Achei. Pode segurar pra mirar e pau pra ti. Atrás de você, querida. Fim do capítulo. Caralho. GG, chat. Foi bom o jogo. Eu achei ele meio curto só. Trezentos num jogo de 5 horas. Cara, tem umas coisas que eu leio, eu rezo pra ser ironia, mas da forma que foi escrita, não parece ironia. E daí eu vejo, porque a gente tá tudo fudido, né, mano? Porque só tem maluco na internet. Porque, mano, é uns bagulho que não faz sentido, né, mano? Pô, é brincadeira, mano. Na moral, mano. Não acabou, meu príncipe. Calma, velho. Tá? Calma, meu príncipe. Não acabou, tá bom? Foi só o capítulo, tá? Eu não sei se é ironia ou não, né? Não dá pra saber, mas, pô. Ó, música boa! Eu não quero continuar! Porra, uma música boa, mano.
A moral? Nossa, insana. Alguém sabe o nome da música? Alguém sabe, com certeza, mano. F Saga Silent. É, mano, eu fico ouvindo música, né? Deixa eu dar continuar, vai, foda-se. Ouvimos bastante música já. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared. What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. O que aconteceu com o xerife? Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. Ele foi transportado pro Quantum Break. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There is no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. Ay, man. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Tem coisa pra eu explorar aqui, mano? One of the pages on the floor. Ah. Eita, e o outro foi de base mesmo, hein? Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Eita, você pode ler as páginas no no lugar mental. Ah, eu já li, né? Não quero ler. Ele já acabou de ler pra mim? Na justa posição, encontrar no caminho seria difícil. Exigia passos precisos, um ritual. Saga aprenderia. Poxa, eu peguei outra. Ah, é a música. Ah, dá pra ouvir a música. Legal. Tá, acho que não liberou nada aqui, né? Qual que é o meu objetivo? Descubra pra onde Nightingale foi. Se empacar ou não souber como avançar, eu não empaquei! Oxi. Eu não empaquei, calma. Nem tô jogando ainda. Meu amigo, paguei $6 só pra ver você jogar ao vivo. Beijo de Newark. NJ. NJ é Neymar Jr., Carolina, ou é New Jersey? Obrigado, Carolina. $6 é tipo R$190, né? Gente, eu empaquei! Gente, eu empaquei! Follow you into the dark. Follow you into the destiny. Follow you into the... Follow you... Como é que desempaca? Eita, aprimoramento de arma é aqui? É isso aqui. If only the rest of the bureau knew what a softy Casey is. Deixa eu ver se dá pra aprimorar minha arma. Ah, só pistola. Pô, eu tenho 6, precisa de 18. Vou pra próxima, né, família?